Fala galera ligada no nosso canal, sejam bem-vindos a mais um episódio do Modo Carreira no Fórmula 1 2018. E em nosso sétimo episódio vamos desembarcar na América do Norte, em terras canadenses, no circuito Gilles Villeneuve. Depois de uma corrida pífia em Mônaco, era o esperado, né? Vamos em busca da recuperação e chegar na zona de pontos, melhorar o nosso contrato, né? Quem sabe, né? Falar em campeonato, vamos deixar para você na tela os resultados do campeonato até o momento. E eu convido vocês a participar junto conosco. Aperta os cintos e vamos nessa! Aqui estamos novamente às margens do Rio São Lourenço em Montreal para o Grande Prêmio do Canadá. O evento aconteceu aqui em uma variação do traçado atual pela primeira vez em 1978. Quem venceu foi ninguém menos do que Gilles Villeneuve, o primeiro canadense na história a vencer a corrida em casa e que recebeu como homenagem póstuma a honra do autódromo ser rebatizado com seu nome. Veremos velocidades máximas quase chegando aos 340 km por hora aqui no circuito Gilles Villeneuve, já que dois terços da volta são percorridos com potência total. As chicanes de alta velocidade criam perigo em potencial, especialmente no infame muro dos campeões. E cuidado ao ultrapassar entrando na curva fechada e na última chicane. E aqui comigo está o Anthony Davidson para a corrida de hoje. Vamos falar um pouco sobre Lance Stroll. O risco de uma falha mecânica nunca está longe o suficiente. E é justamente por causa dela que ele perde algumas posições hoje por ter que trocar a unidade de energia. Vai ser difícil conquistar uma boa posição hoje. Todo piloto, uma hora ou outra, tem que lidar com punições ou falhas mecânicas da carreira. E o negócio é segurar a bronca e seguir em frente. Hoje mesmo ele não precisa fazer um milagre para voltar à posição em que estava, mas deve minimizar os danos da maneira mais eficaz. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Lewis Hamilton se alinha na pole e Valtteri Bottas vai se alinhar ao seu lado. Percorrendo o restante do grid temos Verstappen, Vettel, Kimi Raikkonen e Ricardo, Rodrigues, Alonso, Pérez e Charles Leclerc, Sainz, Ocon, Nico Hülkenberg e Grosjean, Magnussen, Gasly, Stoffel Vandoorne e Brandon Hartley. Sirotkin e Lance Stroll completa o grid. Está quase na hora das luzes se apagarem, então vamos para a pista. Bom, vamos largar aí na sétima colocação, vamos buscar mais pontos, quem sabe um pódio, né? Vamos lá! Ai, essa primeira curva. Tive que jogar um pouquinho na grama para não acertar o Alonso, que estava do meu lado. Ô louco, 4 em 1? Ô louco! Ô louco! Eu desacreditei agora. O acerto do carro está muito bom nesse fim de semana. O
sem passar do limite, filho, calma. Vamos dar uma poupada de combustível aqui que tá osso a coisa. Quietinho aí, Ricardo. Os oficiais da prova ativaram o DRS. DRS agora disponível. Ataque agora do Ricardo. Ele vem no DRS. Acho que não vai dar tempo dele passar, não. Ai, quase que eu passei reto. Certo, estamos monitorando o desgaste na combustão interna. Saiba que vamos começar a ter perda de potência. Ah, vai passar por onde? Fica por fora? Bom, vamos com calma, a corrida não acabou ainda. Minha vez, Ricardo. Tô longe dele. Estamos chegando ao período de parada. Você vai de ultramacios. Assim não, né, filho? Joga pra cima, não. Estamos vendo pequenos danos na asa dianteira. Pegue leve até consertarmos isso. Não queremos correr o risco de piorar. Se é que é pra ir na trombada, então vamos. Nossa diferença com o carro da frente é de 5,4 segundos. Agora não, filho. Agora não dá não. Aí ele entrou colado. Nossa diferença para a ponta é de 9,2 segundos.
desgaste no MGUK. Vamos ter que ficar sem a mistura rica de combustível para dar conta. Aqui, pelo amor de Deus. Ele tá igual carrapato na minha sombra. Lembre-se de parar nos boxes nessa volta. Parou já ou largou de ultramassivo? Ok, estamos chegando ao limite do MG1H. A unidade de força está mais propensa ao superaquecimento. Vai ter que aguentar mais essa corrida, depois eu troco tudo. Certo, a diferença na frente é de 7,2 segundos. Parar na próxima. Ai, quase que eu dei no Muro dos Campeões. O Charles vai entrar nos boxes. Beleza, eu entro na próxima. O Charles está doente ainda. Saiu agora, beleza. Então pare nessa volta. Venha para os boxes no fim dessa volta. Fazer um bom trabalho nesse pit stop aí. Sai, 2.8. Essa foi nossa última parada. Não temos mais paradas programadas. Thank you.
tudo de novo. E Raikkonen se pegando entre eles ali. Eu tô tentando chegar neles. Os dois já pararam, esse que é o problema. Cheguei nessa festa. O problema é que o Raikkonen vai abrir asa também. Abriu, aliás. Hartley fora. Vai, Kimi, eu vou. Tava demorando. Você recebeu uma punição de tempo pelo último incidente. A diferença de tempo para o líder é de 17,4 segundos. A diferença de tempo para seu companheiro é de 16,5 segundos. Aí, aqui eu errei.
quer, vai pelo lado de fora, filho. Quiser passar pelo lado de fora. Restam 5 voltas de combustível. Ele já vai ser terceiro mesmo?
ótima corrida, tá ótimo. Muitos pontos. Era isso que eu tava precisando. E aqui estão os pilotos no pódio depois dessa corrida excelente. Eles se destacaram como sempre. É uma vitória merecida. Então, é a Mercedes que fica no topo hoje. Ah, se não fosse os 3 segundos que eu tomei. Era pra eu estar no pódio. Mas tá bom, tá ótimo. Fazer a quarta colocação de Sauber é uma vitória tremenda. E detalhe, sem flashback. E depois dessa etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Lewis Hamilton assume a ponta no Campeonato de Pilotos com esse resultado excelente. Anthony Davidson, vamos falar do melhor piloto de hoje. Quem você indica? Ah, tem que ser o Romain Grosjean. Quê? Ele estava em outro nível hoje. Impressionante. Agora vamos ver a classificação dos construtores. A Mercedes ampliou sua vantagem na liderança. Outra equipe que está satisfeita com esse grande prêmio é a Sauber, que conseguiu um bom resultado para subir na tabela. Bom, que fim de semana! Juntem-se a nós na próxima vez para outra prova emocionante desta temporada de Fórmula 1. Ah, se não fossem os 3 segundos era pra eu estar no pódio, mas foi uma corridaça, largando de sétimo e chegando em quarto. Pontos preciosos pra equipe. Eu espero que vocês tenham gostado, curta, compartilha, espalha com a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu! Fez um ótimo trabalho hoje. Obrigado. O que achou do seu desempenho? Pode-se dizer que você está superando as expectativas de todos, não é? Você cortou o mesmo caminho durante a corrida hoje. Qual foi sua estratégia? Foi mais como carrinho de bate-bate do que Fórmula 1, não foi? Obrigado pelo seu tempo. Obrigado. Na última corrida eu tomei um xingo, vamos ver se tem elogio, né? Excelente! Esse é o resultado que eu espero de você. Continue assim. Aí sim, meu patrão. Aplausos! Aplausos!